Bom dia, gente, tudo bem? Estamos aqui hoje para mais um passeio em Porto de Galinhas. A gente vai conhecer hoje Maragogi. É outro estado. Outro estado? Sim. Ah, é verdade, Estado Alagoas. de Alagoas. Exatamente. E fica 1 hora aqui de Porto de Galinhas. Gente, a gente tá aqui há quantos? A gente vai ficar aqui 6 dias. E todo dia a gente tá fazendo um passeio. É muita coisa para conhecer, então assim, chega a ser um pouco cansativo. Hoje é o último passeio. A gente poderia ainda conhecer a cidade de Olinda e o centro lá, o Marco Zero, mas a gente tá tão cansado que eu acho que a gente vai querer os Canadá do últimos peixinho. 2 dias só ficar nadando no mar. Que também cansa, né? Ficar viajando por aí. Então a gente comprou, né, esse passeio com a Luki, que é uma agência de viagem aqui no, bem conhecida aqui em Recife. Eles vão vir nos pegar aqui na frente da pousada, a gente tá esperando eles. Daí a gente vai pra Maragogi, vai passar o dia lá e depois volta. Tá chovendo aqui, ó, começou a chover. A gente chegou à conclusão aqui que todo dia de manhã chove e a partir do meio-dia abre sol, porque todo dia tá sendo assim. Tava chovendo agora e tinha um pouquinho de sol também, então a gente tá bem confiante que o tempo vai abrir depois, mas a gente já sabe que Maragogi costuma chover É, eu ouvi bastante. falar que lá é uma praia que é muito chuvosa. Então. Só que a gente tá sem guarda-chuva, então assim, não sei. Não sei se vou ficar muito feliz lá se estiver chovendo. Talvez eu vou ter que ir atrás de um guarda-chuva ou uma capa de chuva. Fiz uns cachos no cabelo que a chuva já tirou tudo, ó. Então é isso aí. Se inscreva aqui no canal, pelo amor de Deus, não esquece. Nos ajuda bastante. E escreve aqui embaixo também se vocês pretendem vir conhecer. A gente vai colocar também as informações da agência aqui na descrição, caso vocês tenham interesse. A gente pagou R$ 100 o passeio. Porto de Galinhas e Maragogi, bem barato até. Acho que eles chegaram. A gente vai lá então mostrar tudo pra vocês. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Ó, pessoal, aqui é a fila do catamarã, para quem quer comprar o catamarã para ir nos Recife de Corais. A gente não vai ir porque a gente achou caro, R$ 110. Por pessoa. Por pessoa. Então a gente não vai porque a gente já gastou muito. About others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Oi, gente, então a gente chegou aqui em Maragogi, dei algumas informações importantes para vocês. Tanto Maragogi como Carneiros a gente fez com a agência Luki. É a primeira agência de passeios que vocês vão achar no Google.
Dá pra comprar os passeios online, tu paga online tudo. E eles te buscam no hotel e te levam de volta. Ambos os passeios, Carneiros como Maragogi, eles têm um ponto de apoio, que é tipo um resort onde a gente desembarca. E nesse resort tem também a opção de pagar day use, né? Só que como a gente vem com a Luke, a gente não paga esse day use, a gente só pagou o valor do passeio, que foi R$100, né? Pra cada um. Então, e o espaço aqui é bem legal, tem duas piscinas grandes, tem vários mobiliários, tem coisas pra tirar foto, então a gente não paga esse day use e a gente pode usar toda a estrutura, que eu achei bem legal. O almoço é R$80, é por quilo. É, buffet no caso, né? R$80 o que fica ruim nesses lugares, né? Onde, já que a gente desembarca dentro de resorts, vamos dizer assim, é a alimentação que geralmente é um pouco cara. Mas eu já fiquei super feliz de ter piscina, eu quero tomar mais banho de piscina do que de mar. O sol tá abrindo aqui, tá fechando, tá quente pra caramba, assim, olha, a gente não tinha passado protetor solar e já tava torrando. E aí aqui tem algumas opções de passeio, né? Tem a opção de você andar de bug, e o bug vai passar em quatro praias? Em quatro praias, né? Acho que é três, acho que é Antunes, a do caminho de José lá. Moisés. Caminho de Moisés. Que é tipo o mar, quando tá com a maré baixa, abre uma areia, assim, um banco de areia no meio do mar. Hoje, hoje já avisaram que não, porque a maré já tá alta, então não dá pra fazer o passeio. E aí esse bug, ele cobra R$300, 1h20 de passeio, até 4 pessoas. A gente não gostou, não vamos fazer, porque a gente fez um ontem de 4 horas por R$300. Aqui eles estão cobrando 1h20 por R$300. E mesmo se fosse mais barato, a gente também não ia ir, porque a gente já gostou ontem com o bug. E aí a gente tá vendo, a gente quer muito ir na praia de Antunes, porque é uma das praias mais bonitas aqui. E a gente já tá pensando em fazer de Uber. Daí a gente vai ver como é que faz pra sair do resort, pegar o Uber e ir pra lá, que tá dando R$12 de Uber. E depois ver se tem como voltar pra esse resort aqui, esse bar, assim, beira-mar. Então, e aí também tem a questão do Recife de Corais. A gente estava até meio animado para ir, mas depois, quando a gente descobriu o valor, a gente não quer ir mais. R$110 por pessoa, o catamarã, e o passeio é 1h30 para chegar até o... Não, 1h30 é o passeio. É 1h30 de passeio? Ah, tá. 1h30 de passeio para chegar até os Recife Corais, né? E aí lá tem mergulho, tem outras coisas para fazer. Só que a gente já gastou muito e a gente já mergulhou ontem, então a gente não vai fazer o catamarã. Eles indicam vocês já chegarem aqui, já alugarem, né, o espaço de vocês dentro do catamarã, então R$110 por pessoa. Como é que tá a sua experiência pra pegar um Uber em Maragogi? Um saco. Gente, não tem, os Ubers não rodam aqui dentro. E aí todo Uber que tu chama, eles mandam... Tem os Uber no app, e aí tu chama e eles mandam uma mensagem dizendo que o Uber não roda dentro de Maragogi. E eles passam um link do app que eles rodam. Então eles estão ali dentro só pra fazer propaganda pro app deles. Então uma corrida de R$12, ela vai pra R$23, praticamente um dobro. A gente vai pegar porque a gente quer conhecer a praia de Antunes, a gente não quer pagar R$300 de bug. O nome do app é VIP Select. Pelo jeito não funciona muito bem, porque tu chama ali e eles te ligam pelo WhatsApp pra pegar o endereço de onde tu tá.
Então o tempo que tem ali no app não é real. Não é real. Eu tô até com medo, porque... E eu acho que a gente vai. Como é que a gente vai voltar depois, eu não sei. E a gente saiu aqui do resort e ninguém nos parou na porta pra fechar a comanda. A gente não comeu nada, então a gente fecharia a comanda sem nada e depois voltaria pra cá, pra dentro, de novo, pra depois também pegar o ônibus. Mas ninguém nos parou, então a gente tá saindo. Se eu tivesse consumido coisa ali, indo embora, ninguém ia nem ver. E aí a gente tá aqui numa sombrinha agora, esperando vir o pessoal desse aplicativo pra nos levar na praia de Antunes e a gente almoçar por lá. Agora a gente está conhecendo a verdadeira Maragogi. Essa é a Praia de Antunes. Ai, que quentinha! Praia de Antunes. Agora dá para caminhar aqui de boa. É, agora sim, gente. Agora você gostou. Até abriu um sorriso, olha lá, a cara de cu. Agora. Enchendo o meu saco. Vai cair, velho. Tá enchendo meu saco. Olha lá até onde tem gente lá atrás. Paga na canela. Maravilhoso. Então, gente, no fim, acho que a gente não vai voltar pra praia de Maragogi. Acho que a gente vai ficar aqui na praia de Antunes mesmo. A gente parou aqui agora pra comer algo numa barraquinha. A gente vai... Aí tem vento. A gente pegou duas águas de coco, R$5 cada uma. A gente vai comer dois espetinhos de carne cada um, R$8 o espetinho. E mais duas coxinhas que chegou aqui agora. Então, a gente vai comer por aqui. Depois curtir a praia, fazer mais umas fotos, um lugar bem legal de fazer fotos e a gente vai mostrando pra vocês. Maragogi melhorou um pouquinho agora. Oi, gente. Então, voltamos de Antunes para Maragogi. Melhor decisão da vida foi ter saído aqui da resort e da praia do Maragogi. E tem para Antunes. A praia é muito linda. O cara disse que é a mais linda aqui de Maragogi, né? Concordar, hein?
aqui atrás do palco. É. Então, lá onde o lagou ali, nossa, foi bem. Tinha legal bem mesmo. Pouca gente também, né? E aquilo, a gente entrou no meio do mar, né? É, foi um quilômetro quase pra dentro. Outra coisa também é que é bom falar que não tem muita infraestrutura na cidade, né? Pra quem vai vir passar mais de uma semana, eu acho que já fica complicado. Eu não passaria pelo eu menos. Eu ficaria 2 dias aqui no máximo. Ou ficaria em um resort com tudo pago aí, sim. Gente, mas igual. A volta assim, da estrutura não tem, assim, dá pra não ver. Não tem mercado. É um pessoal bem humilde, assim, realmente bem. É pobre, literalmente. Não tem muita infraestrutura. E aí tu pensa, né? Vem muito turista pra cá e deixa dinheiro. O que o governo tá fazendo? Não, ajuda a evoluir os bairros, né? Ajuda as pessoas. A maioria das pessoas trabalham nesses locais. Então, assim, Porto de Galinha já tem mais, né? Já é mais evoluído é os bairros, já tem mais estrutura. A gente não viu aqui nenhum mercado grande, a gente não viu nada. E a gente já tinha recebido dicas de que nem era pra ir no centro de Maragogi porque era ruim. Então, é uma coisa que a gente já não vai fazer. E pelo que a gente viu aqui na volta, realmente não tem estrutura nenhuma, sabe? Mas fora isso, sim, a natureza é muito bonita. É, pra vir pra praia, são muito legais. Só não vai ter muito o que vocês fazerem... Tirando a praia. Tirando a praia, exatamente isso. O que a gente indica é não fazer o passeio de bug, que os caras vão nos bater. Mas, porque ele nem mal passa, né, dentro das praias, pelo que eu vi. Eles andam tudo na rua ali, a mesma rua que o nosso... Uber fez. O bug ele vai passar nas praias, tu vai ter que descer, tirar fotos que não vai embora. Tu não vai conseguir nem entrar nada. Porque é 1h20. Mas até eles chegarem nos locais, vocês descerem, tirar foto, não dá tempo de vocês entrarem no mar. Nem tomar banho do mar. Gente, eu tomei água, acho que deve ter uns 35 graus. Parecia que eu tava tomando água. É mais água que... Mais quente que chuveiro. Oi? É mais quente que a água de chuveiro, aquela lá, parece. É muito quentinha. E aí as pessoas... É, quem chegava de bug, tirava foto e ia embora. E a gente foi lá, a gente gastou R$40. Ficamos lá a tarde toda, de boa. Não comemos aqui no resort, que é bem caro. E voltamos. E o pessoal gastou dinheiro com bug, 300 pila. É legal, passei de bug lá em Porto Galinhas, pelo menos a gente gostou, mas aqui eu acho. Não vale muito a pena. Lá em Porto Galinhas a gente fez 4 horas. 4 horas. Aqui é 1h20 com R$300. A gente vai encerrando por aqui agora, a gente tá esperando nosso ônibus sair, ele vai sair às 4h30. E aí a gente tem que encerrar nossa conta, que a gente não consumiu nada, porque a gente apontou, a gente pulou fora daqui. Comeu uns churrasquinhos. A gente comeu uns churrasquinhos e é isso, espero que vocês tenham gostado. Depois a gente vai fazer um vídeo pra resumir todos os passeios e dar dica pra vocês o que fazer. Tem coisa que vale a pena, tem coisa que não vale a pena, é muito da pesquisa mesmo, obviamente da experiência de cada um, né? Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no nosso canal. E é isso, ativa o sininho aí também para estar sempre ativo nas notificações e tchau, tchau. Gostou do resort de graça que a gente não pagou nem consumiu? Eu espero que a gente não pague, né? Quando ver sair ele, eles cobram deles.